Um abraço, Quero agradecer então aí o meu amigo Paulinho aí. Obrigado, Paulinho. Espero que o Paulinho volte numa próxima, se Deus quiser. E Deus há de querer, né, Paulinho? Paulinho, obrigado, valeu. É isso aí, gente. Tamo indo embora. Esperamos voltar numa próxima, se Deus quiser, e há de querer, né? Obrigado, meu amigo Paulinho. Obrigado, gente. Fui, tchau, até.